Neste final de semana, aconteceu o 10º concurso de bandas e fanfarras do Acre. Alunos de escolas públicas e particulares deram um show no estacionamento do estádio Arena da Floresta. A nossa equipe foi lá. Repórter Rose Lima, é com você. Isso mesmo, Glória. Aconteceu neste sábado, dia 7, o 10º campeonato estadual de bandas e fanfarras. O campeonato que tem como objetivo, Glória, fomentar o desenvolvimento e o intercâmbio da arte musical nas escolas estaduais, municipais e particulares. Além de promover esse intercâmbio entre os integrantes das bandas e fanfarras. É um espetáculo, é realmente muito bonito. É, passa um pouco das 18 horas e já se apresentaram aqui cerca de 3 bandas, mas é realmente um espetáculo muito bonito. As balizas se apresentam com muita graça, realmente um espetáculo belíssimo e que tem como objetivo fazer essa interação, essa integração entre as escolas através da música, quer dizer, usando a arte da música para fazer a integração das escolas, a integração dos alunos. Triunfal, Glória Silva, das bandas, elas param aqui nesse local onde elas vão fazer exatamente a apresentação das músicas com os novos arranjos que vão ser julgadas por aqueles 6 jurados ali. Quer dizer, uma responsabilidade muito grande que essa meninada aqui passa o ano inteiro ensaiando para chegar aqui e ser julgado. Tudo isso na esperança de poder ganhar e ser o campeão desse grande concurso de bandas e fanfarras que acontece em todo o estado. Janete, qual a importância de se manter, quer dizer, o 10º campeonato, né, mas de se manter esse campeonato envolvendo aí várias escolas? A importância disso tudo fala da juventude, é o social que a gente tem feito, né? Esses 10 anos levando esses jovens para um futuro melhor. Então é isso que a gente vê, esse resgate dessas bandas, esse resgate dessa história que estava bem adormecida 10 anos atrás. E o governo do estado, junto à Secretaria de Estado de Educação, fez esse resgate que tem levado muitos jovens assim, a brilhantarem esse evento e o futuro deles, que continua sempre uma coisa muito boa. É resgatar o jovem através da arte. E vocês já perceberam alguma diferença do começo para agora? Ah, sem dúvida. Hoje nós temos profissionais já que estão coordenando as bandas, já são regentes e coreógrafos que antes eram alunos. Hoje são pais de família que vivem nesse mundo. Rose Lima para o Gazeta Alerta.